Hediye kaptabım lazım kızlarını kıyla. Eu faço o bicho. Não vai ligar isso, mas é mais. Já dá que dá para sonhar de estar aí, tá lá. É uma chavara, cara, tá? Eu não vou te ler o que eu vou te fazer, mano. Nossa, meu. Nossa, meu, já vou ficar pra cá, hein? Thank you.